Olá, você que nos acompanha no programa Razões da Fé deste domingo, 12 de fevereiro de 2023, nosso programa de número 16, aqui pela Rádio Miriam Caravaggio, 95.7 FM, no primeiro horário das 7 às 8 da manhã, com a reprise das 10 às 11 da noite, no Spotify da Rádio Miriam Caravaggio a partir das 9 horas e no Facebook e YouTube da Diocese, sempre nos domingos às 8h30 da noite, além da TV Serra, canal 526 da NET, nas segundas-feiras. Nós te convidamos a se inscrever no canal da Diocese de Caxias do Sul no YouTube, também ativar o sininho, ativar as notificações para poder receber na tela do seu celular também os vídeos, as publicações, as mensagens que a gente publica durante a semana. Hoje o nosso tema, se Deus nos criou por amor, por que as pessoas sofrem? E nós estamos iniciando hoje uma série de programas que vão falar sobre a doutrina social da Igreja. Nossos convidados de hoje, o padre Gustavo Predebon, que é graduado em Filosofia pela Universidade de Caxias do Sul, em Teologia pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, atualmente é o assessor diocesano do setor Juventude e também vigário paroquial na paróquia Santa Catarina, em Caxias. Olá, padre Gustavo, obrigado pela tua presença. Olá, tudo bem, Felipe? Tudo bem, irmã? Muito obrigado pelo convite. Estamos aí novamente. E nós temos também a irmã Maria Brendali Costa, mais conhecida como Irmã Brenda, da Congregação das Irmãs Pastorinhas. Ela realizou a sua profissão religiosa em fevereiro de 1987, então logo adiante aqui estará de aniversário de profissão religiosa. Tem atuação pastoral em diferentes realidades e desafios missionários, é advogada, mestre em teologia, especialista em aconselhamento paroquial, aconselhamento pastoral, melhor dizendo, e atua também na paróquia Santa Catarina, em Caxias do Sul. Olá, irmã Brenda, obrigado pela tua presença. Oi para vocês e também para todos os nossos ouvintes. Então, como falava há pouco, nós estamos iniciando hoje uma série de programas que vai falar sobre a doutrina social da Igreja, o porquê a Igreja também se preocupa com o trabalho social, com o bem-estar, com o bem comum, com a dignidade humana também, né? Não só olhando para a questão da salvação das almas, mas para o bem também do ser humano em sua integralidade. E nós vamos ter esta série de programas, por quê? Porque no dia 22 de fevereiro, quarta-feira de cinzas, nós, como desde 1964, em todo o Brasil, nós vivemos sempre a campanha da fraternidade. E nesse ano é um tema que nos toca muito, fraternidade e fome. Todos nós vemos nos sinais, nas sinaleiras das nossas cidades, embaixo dos viadutos, pessoas que nos pedem comida, pessoas que visitam nossas paróquias, que pedem comida, pessoas que estão no nosso dia a dia com a insegurança alimentar. Atualmente, em 2023, são 33 milhões de pessoas no Brasil que passam fome. E por isso nós estamos nesse caminho para falar sobre fraternidade e fome com o lema este ano da campanha Dai-lhes vós mesmos de comer. Então, esse primeiro programa sobre a doutrina social da Igreja é uma pequena introdução a este tema. Irmã Brenda, o que é a doutrina social da Igreja e como o seu compêndio, como é que ela está organizada? Então, a gente pode usar a expressão doutrina social da Igreja ou ensino social da Igreja. Significa um pouco esse conjunto de escritos, mensagens, né? Então, aí pode ser cartas, encíclicas, pronunciamentos, declarações do magistério da Igreja, no caso, né? Do magistério católico. E a respeito da chamada questão social. Às vezes a gente se pergunta, né, como que a gente, qual é o critério que o católico tem, em que ele se baseia para aplicar ou ter uma ressonância do evangelho na sociedade de hoje, né? A partir do quê? O católico se baseia em quê? Então, o ensino social da Igreja ou a doutrina social da Igreja é esse conjunto, né, de doutrinas, mas de ensinamentos sobre essas questões, né?
Aí o Felipe me perguntou sobre o compêndio. O compêndio, então, é um livro onde foi organizado esses ensinamentos. No ano de 2004, houve a publicação desse compêndio da doutrina social da Igreja. Ele foi organizado pelo Pontifício Conselho de Justiça e Paz e apresenta de forma sistemática o conteúdo da doutrina da Igreja, produzido desde Leão XIII, que foi a partir de Leão XIII, em 1891, se eu não estou enganada, que começou essa organização, né? Então, até 2004, esse livro reuniu todos os pronunciamentos dos papas, né? Tudo aquilo que está escrito, registrado, o que o Papa diz sobre algumas questões da questão social. Aí o compêndio, que é um livro bem grande, né? Ele tem uma introdução e três partes, né? E nessa introdução e nessas três partes, então, nós temos os principais princípios, né? Os fundamentos da doutrina, os conteúdos, os temas clássicos, né? E como que a gente pode usar essa temática em questões práticas, que depois nós vamos conversando quais seriam, né? Essas questões. Mas eu diria assim que a grande questão é: o ensinamento católico tem o valor de um instrumento de evangelização. Então, ele é a partir da palavra de Deus, a partir do ensinamento do magistério e da Igreja. Ele atualiza o ensinamento de Jesus para os tempos atuais. Então, nós temos esse compêndio que reúne até 2004, e depois tivemos outros papas que continuaram a se pronunciar sobre essa questão, né? Então, temos as encíclicas, as cartas papais, e hoje temos também o recurso da internet, que podemos ter acesso também a esses materiais também na internet, né? E é bom recordar também que a própria encíclica última que o Papa Francisco escreveu, por exemplo, né, a Fratelli Tutti, né, sobre a fraternidade social, também trata sobre a dignidade humana e vai nos falar também, e certamente com o andar do tempo, também será incorporada, provavelmente, né, no, na doutrina social de toda a Igreja. Padre Gustavo, por que criar, editar e escrever a doutrina social da Igreja? Talvez uma resposta bem simples e objetiva para essa pergunta, Felipe, é por necessidade. Por quê? Porque o povo cristão, ele sempre viveu encarnado no mundo, né? Todos os tempos da história, povo cristão, as pessoas de fé, as pessoas que tinham uma vinculação paroquial, religiosa, enfim, elas viviam imersas no seu mundo, no seu contexto, né? Quando o Papa Leão XIII escreve sobre as questões sociais da época, né? Que nem a irmã Brenda falou, né? Ele escrevia para operários católicos, vivendo numa situação daquele capitalismo industrial inglês, assim, de 16, 18 horas de trabalho por dia. E aí o Papa, ele também precisava dizer, porque eram aquelas pessoas que eram pessoas de fé, como estavam vivendo, ou como se podia avaliar a situação, o que era justo, o que não era justo, quais eram direitos de um, direitos de outro, né? Então, no fundo, a doutrina social, ela não nasce porque a Igreja quis, né? Mas ela nasce por uma necessidade de poder ter uma palavra, né, sobre questões difíceis, como a gente sempre tem em todos os tempos, né? Por isso, assim, que nem a irmã Brenda falou, isso é bem importante. Hoje, o livro que a gente tem aqui, o compêndio, ele é como se reunisse de uma maneira sistemática tudo aquilo que saiu em determinado momento sobre um tema, sobre o outro, sobre a paz, sobre a questão do emprego, sobre a ecologia, sobre a fraternidade universal, que nem tu falaste, Papa Bento escreveu sobre a globalização, João Paulo II escreveu, por exemplo, sobre o trabalho, né? Muito importante, né? Ele que foi trabalhador, que viveu essa realidade, assim, ele escreveu também sobre isso, né? Os papas escreveram sobre as armas nucleares, sobre a guerra, né? Então, só que em cada momento da história foram saindo alguns escritos, e o que o livro recolhe, no fundo, é a sistematicidade de tudo isso, né? O que está, digamos assim, por trás de tudo aquilo que depois foi escrito, né? Por isso, a doutrina social tem princípios, né, que depois vão ser melhor explorados, que eles vão
vão dando linhas, né, de ação. É, então, isso que já foi dito, né? Ela fornece critérios para a gente tomar uma decisão diante de uma situação concreta, que depois nós podemos ver qual é a situação, né? Uhum. Então, são critérios, quando às vezes a gente ouve por aí, né? Ah, a Igreja Católica, na Igreja Católica dá para fazer tudo, até porque a gente não conhece. Mas no momento que a gente conhece essa orientação, a gente tem um critério para se basear. Então, talvez o que falte para nós é conhecer e saber que nós temos uma doutrina sobre questões sociais. Nós estamos falando de questões sociais agora, né? Isso. E também, só complementando, né? Às vezes as pessoas acham que quando se pronuncia algo sobre doutrina social, a Igreja está pegando no pé deste ou daquele grupo, disso ou daquilo, né? Ou de um governante. Isso, como se fosse o foco, né? E quando a gente olha, a doutrina social sempre esteve presente na história da Igreja. Lá os padres da Patrística, lá nos primeiros séculos da Igreja, muitas vezes já se pronunciavam sobre questões sociais, né? Hoje são santos, são doutores, escreveram sobre fé, sobre Trindade, sobre Jesus Cristo, mas também tinha uma palavra sobre social. E a preocupação com a sociedade foi uma coisa constante em todos os 2000 anos de cristianismo, né? Então, sim, a Igreja nunca está fora do mundo. Nunca está fora do mundo, e nem pode e ser. E ela sofre também com os problemas do mundo. Isso, como assim no Concílio Vaticano II, o Gaudium et Spes diz, olha, as alegrias e esperanças, também as tristezas e dificuldades do mundo são também da Igreja, do povo cristão, né? É, e por isso que são orientações para a gente saber como viver no mundo de hoje, né? Isso. Atualizar, sempre se atualiza. Ao critério... Nós vamos ver princípios, critérios que a Igreja dá para nós e que nós precisamos conhecer, porque como que a gente vai discernir diante de algumas situações? Então, são critérios para quem é padre, para quem é irmã, para quem é um governante católico, mas para quem também é uma liderança que está aí, né? Uhum. Então, a gente não faz só da cabeça da gente, a gente tem que ter critérios para discernir. Irmã, aproveitando já, vamos para a próxima pergunta. Na introdução do próprio compêndio, ele traz algumas vezes a expressão bem comum. Como é que a gente poderia traduzir bem comum para os dias de hoje? Então, o bem comum está dentro de um elenco de temas, né, que são abordados pela doutrina social da Igreja. Então, tem os direitos humanos, o bem comum, a vida social, o desenvolvimento, a justiça, a família, o trabalho, a economia, a política, a comunidade internacional, o meio ambiente e a paz. Então, dentro desse conjunto de temas que estão organizados no compêndio, também aparece a expressão o bem comum. Me parece que o próprio termo já diz, né? É comum a todos. Isso. Então, seria aquilo que são os serviços essenciais ao ser humano. O que, que é um serviço essencial ao ser humano? Acesso à alimentação, habitação, o trabalho, educação, cultura, transporte, saúde. Aí também temos outros valores, a informação, a liberdade, o empenho pela paz, a proteção do meio ambiente... E também a organização dos poderes do Estado, né, no sólido ordenamento jurídico. Isso é o que está escrito dentro dos temas e dos princípios da doutrina social. Então, o bem comum é aquilo que, na prática, né, a gente diz aquilo que diz respeito a todas as pessoas. Né? E a preocupação não é só também a minha individual, porque a pessoa humana está em primeiro lugar, mas diz respeito a todas as pessoas. Né? É, também nós poderemos traduzir em direitos e deveres que todo ser humano tem para que tenha uma paz e uma harmonia social. Isso. É até interessante, complementando essa expressão bem comum, ultimamente a gente escuta bastante, né, na política, mas ela decorre que a Igreja tem uma visão do ser humano não isolado, né? O ser humano, ele tem que estar, ele só existe em comunhão com outros, né? Então, as comunidades humanas, né? Por isso que a luta não é só para salvar a pessoa em si mesma, mas é para engrandecer toda a comunidade, né? Por isso que a doutrina social, ela sempre
tenta ver também o conjunto das pessoas, né? É, e é por isso que também ela estabelece responsabilidades diferenciadas. Então, bem, como o bem é comum, é de todos, também, por exemplo, um governante tem uma responsabilidade que eu não tenho. Ele já, por si só, como agente político, ele já tem a responsabilidade de cuidar do bem comum de todas as pessoas. Por exemplo, a saúde é um bem comum. Eu tenho direito à saúde como pessoa, mas a todo o conjunto da sociedade, do município, tem direito. Então, o governante tem, por si só, uma responsabilidade... executar isso para fazer com que todo mundo dentro do município, dentro da cidade, tenha acesso, não sofra, né, tenha possibilidade de, enfim... É, são direitos individuais, mas também coletivos. Então, a doutrina social diz o direito à saúde é um direito pessoal, mas também universal, porque todas as pessoas, né, na sua condição, tem que ter acesso a isso, né? E sempre a igreja está muito atenta a todas essas questões. Não são poucas os pronunciamentos dos papas, e vamos trazendo mesmo Francisco, Bento XVI, em todas as questões que colocam em risco a integridade física e também a vida das pessoas, no sentido de, né, em regimes totalitários, em questões de grandes catástrofes também, né, a igreja sempre se coloca como um agente ativo neste caminho. E assim nós vamos concluindo o nosso primeiro bloco do programa Razões da Fé, deste domingo, dia 12 de fevereiro. Fique conosco! Ecofar trabalha para deixar nossa Farroupilha limpa e bonita. Caminhões e funcionários estão diariamente nas ruas fazendo limpeza e coletando resíduos. Confira o roteiro de coleta dos resíduos orgânicos às segundas, quartas e sextas-feiras. Bairros Bela Vista, Belvedere, Loteamento São João, Loteamento Lindóia, Farrapos, Vicentina, São Luís, Monte Pascoal 1 e 2, Industrial 1 e 2, América, São Miguel, Nova Milano, Alvorada, São José, São Francisco, Loteamento Vitória, Monte Verde, Santo Antônio, Bairro 1º de Maio, Imigrante e Loteamento Milanês. A coleta orgânica acontece todos os dias da semana no centro da cidade e no bairro Planalto. Acondicione corretamente os resíduos orgânicos e coloque no local de coleta somente no dia em que a equipe realizar o roteiro. Ecofar, solução e responsabilidade, trabalhando por uma Farroupilha melhor. Conheça o Círculo Operário de Farroupilha. Estamos presentes na vida dos farroupilhenses desde 1945, com uma associação beneficente de caráter assistencial, sociocultural e sem fins econômicos. Nosso foco está na área da saúde e bem-estar. Para você, o Círculo reserva um plano de benefícios incríveis. Descontos em médicos com clínicos gerais, cardiologistas, oftalmologistas, odontologistas, psicólogos e diversos outros especialistas. Nosso associado possui também desconto em laboratórios, clínicas, no comércio e nosso convênio com o Hospital Beneficente São Carlos. Sem falar nos preços incríveis na nossa farmácia, que conta também com o programa Aqui Tem Farmácia Popular. Além desses benefícios, o Círculo Operário, em sua sede, possui clínico geral.
odontologista e serviços farmacêuticos. Com tudo isso que oferecemos, chegou a sua vez de se associar ao Círculo Operário de Farroupilha. Venha nos conhecer mais de perto, pois aqui você tem um círculo completo de cuidados para você e sua família. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho, gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém. Volta com o segundo bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, 12 de fevereiro de 2023, quando nós refletimos: se Deus nos criou por amor, por que as pessoas sofrem? E a gente está numa introdução sobre a doutrina social da Igreja. Hoje os nossos convidados, Padre Gustavo Predebon e a irmã Brenda Costa. Padre Gustavo, o Papa, hoje Santo João Paulo II, escreveu na encíclica Centésimos Anos, no número 55, que a dimensão teológica revela-se necessária para interpretar e resolver os problemas atuais da convivência humana. O primeiro capítulo da doutrina social da Igreja vai abordar o agir libertador de Deus na história de Israel, falando da proximidade gratuita de Deus e do princípio da criação. Sabemos que Deus criou o mundo e tudo que nele existe por amor. Mas se Deus criou o mundo por amor, por que o mal está no mundo? Bom, essa é uma questão bem importante, né? Normalmente a gente diria que pertence assim à teodiceia, né? Por que o mal? Por que se Deus existe, né? Eu diria duas coisas, e especialmente esta frase do João Paulo II, ela é muito feliz. Por quê? Porque nos recorda que a fé, ela nos ajuda a compreender a realidade. Não só compreender, mas intervir na realidade. Nós podemos, por exemplo, entender a nossa realidade a partir de doutrinas econômicas, de leituras sociológicas, psicológicas e tudo mais. Mas também a fé tem um olhar sobre a realidade, e este olhar é importante, e especialmente para pessoas que vivem a sua fé em comunidade, este olhar é importante. E por isso nós precisamos, mesmo se servindo dessas outras leituras, desses outros amparos, nunca abandonar esse olhar da fé, essa leitura teologal da realidade, a gente diz, né? Então, onde muitas vezes um sociólogo vai olhar, vai falar, vai pontuar a pobreza, a desigualdade, isso, aquilo, um cristão também pode ver filhos de Deus, pessoas que necessitam do carinho, do acompanhamento, né? Um sacerdote vai ver pessoas que precisam de um pastoreio, e assim vai. Então, o olhar de fé, ele sempre ajuda a iluminar e inclusive abrir perspectivas, né? Sempre abrir perspectivas, né? E sobre a questão do mal, Felipe, eu acho que é bem importante. O mal, normalmente quando a gente fala, né, por que que o mal existe? A gente recorda que existem mal, determinados males sobre os quais a gente não tem controle. Por exemplo, a gente está acompanhando, né, ultimamente deu terremoto na Turquia, na Síria, ali naquela região. Os movimentos geológicos da Terra em si, eles não têm como serem bons ou maus, né? Só que toda vez que acontece uma catástrofe dessas,
causa mortes, estrago, destruição, né? Um tsunami, um vulcão, uma coisa assim. E esse é um mal que, do qual a gente não tem, não tem controle, efetivamente não tem controle. Mas existem determinados males que eles acontecem, decorrem da liberdade humana, da liberdade que todos nós temos, né? Da qual todos nós usufruímos. E esses males, então, eles estão presentes no mundo justamente porque nós, como pessoas humanas, temos a capacidade de fazer bem e mal, né? E isso faz parte da nossa liberdade, né? Fazer bem e mal. Quando a gente fala, por exemplo, de problemas como é tráfico humano, fome, corrupção, sei lá, violência, né, problemas que são pessoais e estruturais na sociedade, eles decorrem não de catástrofes naturais, mas decorrem da liberdade humana, né? Das escolhas que cada um faz. Então, e das escolhas que vão se assomando e se acumulando, né? Uhum. Por isso que quando a gente fala do mal, né, quando a gente pensa assim, Deus criou o mundo por amor e Deus quis um mundo ordenado, um mundo que fosse um paraíso para todos, isso nos ajuda a perceber o quanto nós temos que lutar hoje para que para que esses sinais, que não são sinais do paraíso, eles possam ser aos poucos superados, né? Essa é a grande questão. É isso que nós deveríamos lutar. Se nós queremos o Éden, né, nós deveríamos lutar para que o Éden se realizasse, não houvesse mais violência, não houvesse mais desigualdade, não houvesse mais fome, assim vai, né? Acho que essa é a grande questão. Tudo que Deus fez é bom. Nos deu, nos colocou no paraíso, mas também nos deu a capacidade de escolher, de decidir o que fazer. Uhum. E essa capacidade muitas vezes tem uma implicância pessoal, mas também tem uma implicância coletiva. Eu posso ter um carro e usar ele para o bem das pessoas, mas posso também usar como uma arma e causar problemas, né? Isso. Então, são escolhas que a gente vai fazendo e que depois aparece o sofrimento, aparece o mal e a gente se depara. Por que que existe, né, o mal? Por que que eu estou sofrendo? Por que que, né? Claro, porque a experiência do mal, ela é sempre uma experiência que nos rouba o sentido, né? Então, quando alguém morre por uma doença, quando alguém sofre um acidente, quando, sei lá, quando a gente vê situações assim, também muito no poder público se martela muito a questão da corrupção, entre outras, né? Todo o mal, ele sempre parece que é algo que nos rouba, assim, a capacidade, a alegria de viver, ele nos tira muito a vontade, né? Então, o mal, ele é sempre um agente que nos desestabiliza, né? E toda a resposta cristã, enquanto intervenção no mundo, é sempre uma resposta ao mal, né? É sempre uma resposta, se existe determinado mal no mundo, como nós lidamos, né? Como nós nos posicionamos, né? O que nós fazemos. Irmã Brenda, em que sentido os 10 mandamentos, que aí vai na sequência também que a doutrina social vai nos apresentando, os 10 mandamentos da lei de Deus entregues a Moisés no Sinai, podem nos ajudar a compreender a presença de Deus na vida do homem que peca, que é expulso do paraíso, segundo Gênesis? Que sentido eles têm hoje para a nossa vida, né, os 10 mandamentos? É um pouco perigoso falar assim sem uma contextualização do sentido dos mandamentos, né? Que foi essa grande aliança que Deus fez, né, com o povo. E esse povo construiu esse decálogo dos 10 mandamentos justamente para haver essa fidelidade à aliança com Deus, consigo mesmo e com as pessoas. Então também os 10 mandamentos não é só não são somente regras de convivência com Deus, no caso, né? Mas também de relação social com as pessoas. Então, eu diria assim que essa grande aliança é um caminho que foi proposto naquela época para aquelas pessoas, né? Um caminho que indica o jeito de viver uma vida fora do pecado, já que nós estamos falando, né? Fora do mal. Seria um jeito que as pessoas encontraram de se organizar ali e dizer. Só que nós aprendemos, talvez, assim, uma forma decorada, né? Não fazer isso, não fazer aquilo, mas tinha um sentido quando foi construído, né? Um sentido social de organização da comunidade, os mandamentos. Então, ela é um caminho
que indica as condições mais seguras dos filhos de Deus, no caso, né, desse povo que era ali, viver em harmonia, né? Assim como também um compromisso, selado um compromisso de fidelidade ao Deus da vida, no caso. É o primeiro grande, o grande bloco. Depois, esse compromisso de fidelidade a Deus, que ele se torna prática com as pessoas, né? Isso aí, inclusive os biblistas falam, né, na história do povo de Israel, todas as leis que foram se formando para aquele povo, elas tinham a intenção de que o povo de Israel, sendo livre do Egito, ele não voltasse a cair numa escravidão entre si mesmos, né, e adotasse um outro estilo de vida. Então, sendo livre, vivendo efetivamente a liberdade, né, não vivendo mais a experiência de escravidão do Egito, né. E por isso todas as leis, elas também eram um caminho, uma espécie de pedagogia para ajudar nesse processo, né? Por isso que, por exemplo, o primeiro mandamento, amar a Deus sobre todas as coisas, né? Por que amar a Deus sobre todas as coisas? Porque eles já tinham achado outros deuses, né? Então, no momento que eu digo, vou amar a Deus sobre tudo, acima de tudo, outros ídolos, no fundo, né? Isso, outros ídolos, né? Então, assim, se a gente fosse ver mandamento por mandamento, ele tem uma implicância de relação com Deus, mas uma implicância também com as pessoas, né? Ele não foi... Essa aliança é uma aliança, né? Um pacto a gente usa hoje, né? Um pacto que foi feito para que as pessoas vivessem o caminho do bem. E quem seguisse ia ter mais sucesso nessa prática. E quem não seguisse ia continuar no caminho do mal. Seria um pouco resumindo, né? Ótimo. E o segundo ponto do primeiro capítulo da doutrina social da Igreja vai nos falar de Jesus Cristo como o cumprimento da encarnação de Jesus como cumprimento do desígnio do amor do Pai. Como Deus se revela em Jesus de Nazaré, Padre Gustavo? E assim, mesmo diante do mal que novamente atacou, que matou o Jesus Cristo, né? Que o levou à cruz, né? Que o condenou, que o levou à cruz. Podemos dizer que a ressurreição foi um sinal do amor de Deus pela humanidade? E poderíamos resumir o evangelho, ou os evangelhos, em algumas palavras-chave como amor, vida, perdão e fé? Isso, então, eu gostaria de dar um pequeno passo atrás, assim, na tua pergunta. Por que que Jesus se torna um modelo para nós? Para responder isso, a gente tem que recordar que, como pessoas de fé novamente, a pessoa de Jesus é a plenitude da revelação divina. E, inclusive, se o povo de Israel já havia feito uma caminhada, né, dentro desta revelação, esta plenitude chega em Jesus. Por isso que, para nós, importa que nós possamos sentir como ele sentiu, ver o mundo como ele viu, né, tratar as pessoas como ele tratou, nos relacionar entre nós como ele se relacionou. Então ele se torna um modelo para nós. Claro que, obviamente, ninguém nunca vai conseguir imitá-lo perfeitamente, mas para nós é importante que ele se torne essa referência. Então por isso que Jesus, ele vai ser assim, vai nos dar muitas luzes de como viver a nossa vida. Inclusive, muitas vezes, os estudiosos falam como Jesus, ao mesmo tempo, sabia relativizar determinada lei, mas também interpretá-la de um modo ainda mais fiel, né? Então, como discípulos de Jesus, nós sempre vamos ser pessoas extremamente integradas onde nós estamos, né? E vivendo a nossa vida com plenitude, buscando o reino de Deus no fim da nossa vida, no além, mas também aqui, né? E já esperando e ansiando por esse reino e construindo aqui entre nós. E também recordamos assim a carta de Ogneto, né, que é um escrito cristão dos primeiros séculos. O cristão, ele é cidadão daqui, é cidadão dos céus, sendo cidadão da terra, né? Quer dizer, ele espera o reino definitivo, mas não é porque ele espera o reino definitivo que ele não age no reino presente terrestre, né? Ele é uma pessoa que deve estar plenamente integrado, né? Ele não pode viver a nossa fé
fora isso. E por isso, a figura de Jesus para nós sempre vai ser o reflexo, né? Para quem está nos escutando, pensa assim: se Jesus estivesse hoje no meu trabalho, na minha família, na minha comunidade, né, na escola, o que que mudaria? O que que nós faríamos de diferente? Como nós nos trataríamos, né? Será que... acho que nós deveríamos nos colocar essas questões, né? Será que alguém não percebe que quando tira um dinheiro que não lhe é devido, né? Por exemplo, no caso da corrupção, só falando de novo isso que é... não sabe que isso implica também na vida das outras pessoas que sofrem, que depois vão ter problemas, que depois vão ter dificuldades, né? Então, claro, obviamente Jesus não faria isso, né? Então, por isso, para quem é uma pessoa que vive a sua fé e procura ver com intensidade, né? Olhar a forma como Jesus olhou o mundo também e a forma como ele se sentiu, né? Nós temos uma grande dificuldade de experimentar Deus ou Jesus, né, que é a encarnação, como amor. Uhum. A gente sempre fala de Deus como super poderoso, grande, mas esse Deus amor que se desmancha diante de algumas situações ou se posiciona diante de algumas situações. Então, essa experiência de se sentir amado e de amar é a partir de Jesus, que é concreto, ele teve carne e osso, né? Então, ele é a nossa referência, ele é a referência da doutrina social da igreja, para um cristão e para um católico, no caso, que nós estamos falando, né? Mas essa experiência de sentir-se amado, eu penso que é uma das grandes lacunas que nós temos, né? E eu acredito que a gente veio nesse mundo para isso, para entender que é amado. E o amor não, às vezes, é meio desvirtuado, né? Esse amor que é concreto, é real no dia a dia, né? Que implica escolhas, né? Isso aí, muito bom. E nós podemos dizer que a ressurreição de Jesus é mais um dos sinais do amor de Deus? Com certeza, porque, no fundo, toda a nossa fé é uma fé pós-pascal, né? É uma fé que ela decorre da experiência da ressurreição. Diria assim, que a experiência da ressurreição, ela é uma mensagem para dizer assim, que a morte, ela não é a última palavra. A última palavra é a vida. A última palavra não é o sofrimento. A última palavra é a ressurreição, né? A última palavra não é o mal. A última palavra é o bem. Isso nos dá esperança e nos faz lutar, né? Para que também onde a gente viva, né, a última palavra não seja o dado ruim, mas sim a possibilidade de fato de ressurreição, né? Essa questão da morte, né, é muito, muito complicada, né? Às vezes a gente para no sofrimento, na morte, no mal, e não mantém a esperança, porque também ali uma das dimensões além da fé para o cristão é a esperança. Nós não podemos se apavorar diante de tudo isso. Claro que quem está vivendo é muito difícil, né, diante do sofrimento. Mas além de tudo isso, a gente tem que acreditar que a fé e a esperança é que mantém o cristão de pé e não pode perder a fé, né, por causa disso também. Perfeito. E assim nós vamos concluindo o segundo bloco do nosso programa Razões da Fé, neste domingo, 12 de fevereiro. E o nosso tema de hoje, se Deus nos criou por amor, por que as pessoas sofrem? Fique conosco. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tem ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens, a vós recorro, de vós me valho. Gemendo sob o peso de meus pecados, humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém.
Estas imagens que você está vendo aí são das 4 unidades do Grupo Bigfer no país. Nossas fábricas têm mais de 100 mil metros quadrados de área construída e estão instaladas em Farroupilha, no Rio Grande do Sul, em Curitiba, no Paraná, e em Votuporanga, em São Paulo. Somos o maior fabricante de acessórios para móveis da América Latina. Produzimos mais de 10 mil itens que atendem aos mercados moveleiro, metal mecânico, linha branca, metais sanitários e supermercadista no Brasil e no exterior. Temos frota própria, o que agiliza a entrega dos produtos de nosso catálogo para clientes de todo o território nacional. Estamos andando no caminho certo. A Milon Móveis e Esquadrias tem as soluções para sua obra, construção ou reforma. Móveis planejados para sua casa ou ambiente de trabalho, a Milon faz. Aberturas de madeira e alumínio, a Milon também faz. Uma equipe de profissionais preparada para apresentar o melhor projeto e a melhor solução para a sua necessidade. Tradição, qualidade e experiência é com a Milon, há mais de 43 anos, marcando presença na sua vida. Em Nova Milano, Rua Ismael Piazza, 450, fones 54-3268-0550 e 984-34-8117. De volta com o terceiro bloco do nosso programa Razões da Fé deste domingo, dia 12 de fevereiro de 2023, com o nosso tema. Se Deus nos criou por amor, por que as pessoas sofrem? Uma introdução à doutrina social da Igreja. E hoje nós temos como convidados o padre Gustavo Predebon e a irmã Brenda Costa. Irmã Brenda, a pessoa humana, no desígnio de Deus, é o terceiro ponto da introdução da doutrina social da Igreja. E aqui, ali nesse ponto entra o amor trinitário, a salvação do homem e o próprio discipulado. Vemos que Deus quer a salvação de todos os homens e do homem como um todo. Como é que se pode treinar o amor ao próximo para que não haja tanto sofrimento na vida dos homens, das mulheres, dos idosos e crianças, e sim uma perfeita compreensão de que a salvação é para todos, como o Papa Francisco também nos repete agora na Fratelli Tutti, que todos estamos no mesmo barco, então ou nos salvamos todos e o homem todo, ou não salvamos ninguém. Essa pergunta daria uma semana de conversa, né, de estudo, porque de fato é complexa. Mas eu diria assim que a dignidade e centralidade da pessoa humana, ela decorre do fato de que o homem e a mulher foram feitos à imagem e semelhança de Deus. E o desenvolvimento econômico só ganha sentido se promover a dignidade das pessoas. Isso quem diz é a Gaudium et Spes no primeiro capítulo. Então eu diria sim, a partir da doutrina social, é claro, né, que a pessoa humana está no centro do ensinamento social católico. E justamente porque a pessoa é única, é irrepetível, criada à imagem de Deus, como eu já disse. E uma sociedade só será justa se houver respeito à dignidade dessa pessoa, Gaudium et Spes, número 26. E essa salvação
né? A salvação que a gente recebe é um dom, né? É uma iniciativa de Deus Pai, que foi oferecida por Jesus, como nós já falamos, e ela é atualizada pelo Espírito Santo, que nós acreditamos também, e é uma salvação para todos. Então, ela é uma salvação integral e universal. Ela atinge cada pessoa, mas atinge toda pessoa. Então, não é só o espiritual que precisa ser salvo. O espiritual, o físico, o mental, o psicológico, o econômico, o político, no sentido das relações com as pessoas, né? Então, todas as dimensões precisam ser salvas. Mas isso é graça de Deus também. A pessoa tem que... no caso, a salvação é gratuita, mas eu tenho que aderir como uma livre resposta a esse dom oferecido por Deus. Por isso que vem essa questão de Jesus. Todo discípulo de Jesus tem que se colocar no caminho de seguimento de Jesus. Não é eu que faço Jesus fazer o que eu quero. É eu que sigo ele. Então, uma das primeiras questões para seguir Jesus é você tem que deixar algumas coisas, optar por outras. Então, o que a gente chama de conversão, de mudança de mentalidade, né? Então, essa transformação interior que a gente usa, que é usado também, a gente não. A doutrina social da igreja usa essa conformação a Cristo. O que é conformar? Ou uma formatação, né? Hoje é mais usada, né? É você entrar na forma, no sentido de dizer, ser parecido com Jesus. Jesus estivesse aqui hoje, né, na minha casa, como que ele faria? Isso já foi dito antes também, né? Então, assim, eu não posso amar a Deus se eu não amo as pessoas. Esse é um grande pedido de Jesus. Então, eu sou discípula dele, até posso dizer. Mas aí, como que eu me relaciono com meu pai, minha mãe, meus irmãos? Como que eu me relaciono com meu vizinho, com a minha vizinha, lá no meu bairro, ou lá no interior, com as pessoas com quem eu me relaciono? Então, o discípulo de Cristo é uma nova criatura que vai ficando parecida com Jesus. Tudo isso deveria ser um grande ato de amor, né? Deveria ser esse grande ato de amor, né? E como que eu faço para treinar isso? Esse é o desafio. Quem vai na academia faz treinamento para... ficar forte. Ficar forte, né? Eu ter mais saúde. Então, para treinar, para amar, como é que faz? Então, eu penso que um dos caminhos, acredito que não é coisa minha, mas é da doutrina social, é a partir da palavra de Deus. Se você lê a palavra de Deus e você faz essa leitura orante, todo dia você vai ouvindo a palavra de Deus, você vai treinando. Agora, você só lê a palavra de Deus quando está no desespero, ou quando está doente, ou quando aconteceu uma desgraça, não tem como tu treinar. O que, que é um treinamento? Todo dia tu tem que fazer. Eu não sou muito exemplo para de treinamento físico, então não posso dizer muito isso, né? Mas como que tu treina amar? Só fazendo, não tem outro jeito, né? Amando. Ou é isso? É isso, padre? Só se treina o amor amando. E aqui eu recordo uma frase dos sermões de Santo Antônio, que quando a irmã falava também que não nos salvamos, não se salva só o espiritual, mas também o corpo, né? É. Dos sermões de Santo Antônio, para a verdadeira coparticipação, ou seja, nós para com os nossos irmãos, não basta prover as necessidades do corpo, mas pensa também naquelas da alma e vice-versa. Uhum. Se alguém sofre no corpo, também ela, a alma, sofre. E hoje é insistido muito nessa questão da cultura da indiferença, né? O Papa Francisco fala muito disso também nos seus documentos, né? O outro é sempre uma pessoa que não me diz nada, não tenho nada a ver com a vida do outro. Não no sentido de controlar o que o vizinho faz, mas o outro é meu irmão. Se ele está sofrendo, eu deveria sofrer também, né? Então, o amor, ele é muito concreto, é muito prático, não é teoria, né? Isso aí. E hoje é um problema, porque essa realidade, por exemplo, a formatação das nossas cidades, né, das grandes cidades, principalmente, com muita gente que mora perto, mas não se conhece, a questão das redes sociais, que elas, claro, promovem uma aproximação dos distantes, mas
distanciamento, o isolamento dos próximos, pois a própria cultura, né, o Bauman sempre recordava a cultura líquida, né, tudo é muito fácil, o vínculo você não existe mais, então cria o vínculo hoje, rompe amanhã, tá tudo assim. Então tudo isso, a doutrina social tem uma palavra para dizer que esse não deve ser um modo de vida, né, para um cristão. É, e tá tudo interligado, né? Nós somos interdependentes, nós precisamos um dos outros. Foi citado antes o fato desse terremoto na Turquia e na Síria. O que que nós temos a ver com eles lá? Podemos não ter nada a ver, como nenhum parente morreu, não tem nenhuma pessoa conhecida, mas esse povo, quem morreu já é uma desgraça, mas esse povo todo que perdeu tudo vai sair pelo mundo procurando um lugar para viver. É de novo o trânsito, né, de pessoas. Sim, a migração, né? Então, assim, o que que eu tenho a ver com isso? Tudo bem, eu posso ajudar financeiramente, economicamente, mas tudo que acontece no mundo repercute, né? Também no meio ambiente, nós falamos somente de pessoas. O que eu faço de cuidado, de cuidar da água, do ambiente que a gente vive, ele repercute na nossa vida, para o bem ou para o mal, dependendo. E um cristão não pode simplesmente usar dos benefícios da natureza. Então, nós somos interdependentes. Tudo que eu faço repercute, de omissão ou de ação. É sempre importante, né? E isso que nós, que a irmã também estava falando, da questão migratória, né? O que a gente percebe no Haiti, quando teve a situação do terremoto, já era um país pobre, né? Fragilizado, né? Depois toda a situação do terremoto, quantos haitianos nós recebemos semanalmente ainda hoje nas nossas cidades? Isso. Né? Então, e eles vêm em busca de uma vida melhor, de uma vida digna, né? Então, tudo isso também envolve a nossa coparticipação, a nossa presença enquanto cristãos, enquanto presença da igreja na sociedade. Ô Felipe, deixa eu só complementar. Uma das marcas aí do Papa Francisco no ensino social, né, naquilo que ele escreve, que a gente pode caracterizar como ensino social, é a questão da ecologia integral, que é uma coisa bem importante, porque a ecologia integral não significa só o meio ambiente, quanto o verde, né, ou a natureza, mas todo o desequilíbrio na esfera humana, ele está interligado com o desequilíbrio depois na esfera propriamente ambiental, né, no uso dos recursos, né, na organização social. Então isso que tu falaste dos haitianos é por aí. Agora a gente vai acompanhar os desdobramentos, uhum, né, do terremoto, como é que vai ser. Isso vai causar um grande impacto, né? A Europa já está lá vivendo a situação da guerra entre Ucrânia e Rússia, isso também é um pouco preocupante, porque aquilo que acontece lá influencia depois economicamente os países. Basta ver o que também aconteceu com a pandemia. A pandemia, sim, já, né, estava fragilizada. Isso. Então, por isso que esse tema é muito importante para a gente pensar, né? Se a gente vive em equilíbrio, nosso ambiente vai estar em equilíbrio, né? E se a gente promove o equilíbrio, agora se a gente promove desequilíbrio, é claro que depois as consequências elas vão ser sentidas, né? E vão ser sentidas pelas pessoas, pelo meio ambiente, por todos, né? E por isso que é muito importante para nós pensar assim, nós não estamos, nunca estamos isolados, né? Nunca estamos isolados. E somos responsáveis por cada um de nós e por todos, isso, um pelos outros. Isso. Padre Gustavo, nesse contexto todo, qual a missão da igreja no plano de Deus e também, né, na questão da sociedade, né, olhando a questão social, humana, integral do ser humano? Então, eu gostaria de novo de retornar ao Concílio Vaticano II e como é que a igreja reflete sobre si mesma no mundo, né? Tem uma frase que eu penso que é muito importante: a igreja é sacramento de salvação. E o sacramento é sinal visível da graça invisível. Mas isso significa o quê? Que a igreja, através das atividades, das iniciativas, de tudo aquilo que ela faz, que ela contribui, ela como que é um sinal
de uma salvação operada por Deus no fundo, porque quem guia a igreja é o Espírito Santo, não é apenas padres, irmãs, bispos, né? É o próprio Espírito Santo que guia e conduz. Então o papel da igreja é ser este sinal de salvação, que por vezes é ter iniciativas, por vezes é reclamar as iniciativas, né, ao poder público, né, quando seguindo o princípio da subsidiariedade, né, que a irmã falava, né, quando tem que reclamar com os governantes, sobre determinadas situações. Por vezes a igreja tem que chamar a reflexão, né? Então o papel de quem está à frente é conduzir, é puxar uma reflexão às vezes incômoda, né? Então o papel da igreja é ser esse sinal de salvação que também se expressa nesses modos. Se a gente pegasse só a quantidade, por exemplo, de hospitais que foram fundados na nossa região, com a preocupação de cuidar das pessoas que eram ou de associações de católicos, né, ou de paróquias, ou de padres, ou de, enfim, das congregações religiosas, né, as escolas, e quantas obras sociais nasceram, foram extremamente importantes para o desenvolvimento da nossa região, extremamente importantes, e que no fundo não conseguiram resolver todo o problema de uma vez só, né, daquele tempo, mas foram um sinal também de uma presença acolhedora, né, que cuida e que conduz, né? Então muitas vezes as pessoas educadas, por exemplo, em colégios católicos, né, nos seminários, elas depois se tornaram líderes, né, porque tiveram acesso a uma boa educação e puderam depois exercer tudo isso com a sua vida, né? E nós também temos dentro da igreja, daí, além das congregações, também as pastorais, né? Que, uhum, que são expressão concreta de uma realidade. Por exemplo, a pastoral da criança nasceu diante de um desafio das, isso, crianças que estavam subnutridas, né? E foi assim foi criada a pastoral da criança. É, a pastoral da pessoa idosa, pelo crescente número de idosos. Esse olhar e abandono, da fé. E abandono dos idosos. Isso, né? Então esse olhar da fé... Que alguém, que, né, leva um compromisso, e alguém vê, enxerga, sente o apelo, e assim tantas outras situações que nós temos, pastoral da ecologia, pastoral da educação, tantas outras, né, pastoral do pão, né, do migrante, que são, conforme a época, nasce uma demanda, né, conforme a época que as a gente... As necessidades do tempo, por isso a igreja sempre atenta às necessidades. Isso. Então é esse... Esse ser, estar atento é também ser um sinal, né? É ser um sinal. Muitas vezes, por exemplo, as pastorais vieram também para suprir um problema que muitas vezes o poder público em algum momento não deu conta, né? Inclusive a pastoral da criança era um organismo reconhecido nacionalmente, né? Inclusive como quase política de governo. Isso. E quantas vezes na história do Brasil, né, e da nossa região, as escolas católicas vieram para suprir uma falta de estrutura do próprio Estado, né? Então tudo isso está muito interligado. Por isso a questão social é uma questão que é totalmente ligada à igreja, embora não é algo que a gente muitas vezes para refletir, mas é totalmente ligada à igreja. Irmã Brenda, nós podemos, o que que nós podemos falar sobre a evangélica opção preferencial pelos pobres e o que ela tem a ver com o desenvolvimento humano, né, o humanismo integral? Esse humanismo integral e solidário, né? Eu diria assim que essa opção preferencial pelos pobres, tão polêmica, né, é um dos princípios da doutrina social da igreja, né? Ela existe há bastante tempo, né? E eu aqui eu citaria o São João Paulo II, né? Nas centésimos anos ele disse que o amor da igreja pelos pobres, que é decisivo e pertence à sua constante tradição, impele a igreja a dirigir-se ao mundo no qual apenas, apesar do progresso técnico e econômico, a pobreza ameaça assumir formas gigantescas. E também diria que o próprio Bento XVI fala que Cristo escolhe se manifestar em diferentes rostos. Compete a nós contemplá-lo. É muito forte, é místico isso, né? Você, às vezes, é surpreendido de ver Deus numa realidade que a gente não imagina. Ele escolhe se manifestar.
eu poderia dizer assim que a doutrina social tem como objetivo primário a defesa dos pobres. A questão é que a gente acha que pobre é só mendigo. Quem são os pobres hoje? Nós falávamos dos migrantes. Esse povo que sofreu o terremoto se tornam pobres. Eles eram pessoas certamente que trabalhavam, que tinham nível de vida diferenciado. Estado social, muitas vezes. O pobre é aquele que está mais vulnerável. Nesse momento, nós olhamos para o mundo e vemos tantas pessoas que tiveram que deixar tudo e se tornaram novos pobres, pela condição climática, pela condição do ambiente ali do terremoto, que não compete a mim explicar. Então, assim, o pobre pode ser uma pessoa vítima da droga, pode ser um alcoolizado, pode ser tantas outras situações que nós temos no documento de Aparecida, que numera quem são o rosto dos pobres hoje. Mas eu queria falar, citar o que o nosso Papa Emérito Bento XVI, recentemente falecido, ele falou na abertura da conferência de Aparecida, que ele disse que esta opção está implícita na fé cristológica, de modo que não se pode seguir Jesus sem fazer essa opção e que ela deve perpassar transversalmente todas as estruturas e prioridades pastorais. Isso está na Evangelii Gaudium 198 e no documento de Aparecida 392 a 396. A dimensão social do Evangelho, ela é concreta, ela é prática. Não existe teoria sobre isso. A gente tem que conhecer a teoria, mas ela se manifesta no amor. Eu estava com fome, me deste de comer. Eu estava nu e me vestiste. Eu estava na prisão, fosse me visitar. Ah, mas são tudo vagabundo, a gente diz, né? Mas esse é o rosto que Deus escolheu para se manifestar para nós, né, Padre? Isso aí. É até interessante que essa passagem, né, do juízo final de Mateus, ela concretamente é o único lugar na escritura que fala do conteúdo do julgamento, né, final. É, não existe outro momento na escritura que se fala será julgado por isto ou por aquilo, né? É o único momento na escritura que se fala de um critério de julgamento, é justamente esse. E também, acho que tudo isso que tu fala é muito importante, que nós, como cristãos, a gente olha para a pobreza, olha para a dificuldade, a gente não olha simplesmente, de novo, através de uma teoria. Por isso, o amor é concreto, a gente olha através da fé. A teoria, muitas vezes, as teorias que surgem no mundo, elas podem nos ajudar, devem nos ajudar. A interpretar, a entender, a compreender melhor. Mas o porquê estamos olhando, o motivo fundamental de estarmos olhando, é justamente por causa da opção de fé. Jesus, eu em confronto com a palavra de Deus, eu sinto que eu tenho que fazer alguma coisa. Ah, mas na minha comunidade não tem pobre. Ah, não tem ninguém que é viciado, dependente químico. Não tem ninguém sofrendo de depressão. Não tem nenhuma família com problema de separação. Esses são os pobres, aqueles que são mais vulneráveis. Papa Francisco fala periferias existenciais e econômicas, né? Quer dizer, para abarcar todos, né? Porque normalmente o pobre é quem está na periferia, né? Até nas nossas cidades, né? O bairro pobre normalmente está fora do centro. Está isolado do centro. Mas quem também passa por uma pobreza desse tipo, né? Também de uma certa forma está isolado. Hoje existe, a gente conhece a realidade, por exemplo, das doenças psíquicas, né? Mas quando a gente sabe que determinado fulano é depressivo, é isso, aquilo, passa por isso, parece que ele automaticamente deixa de ter a plenitude do convívio com os outros, né? Porque implica na relação, né? Com as pessoas, na relação com as pessoas. E nós vamos aprofundar todas essas dinâmicas, esses aspectos nos próximos programas, né? Também para falar sobre a campanha da fraternidade, que é algo que vai nos acompanhar durante o tempo da quaresma, que logo vamos iniciar. Agradeço a irmã Brenda pela presença no nosso programa neste domingo, Padre Gustavo, Paulinho da técnica da Rádio Miriam, ao nosso seminarista Emanuel Rodrigues. Fiquem bem e até o próximo domingo. Lembrai-vos, ó Puríssima Virgem Maria, que jamais se tenha ouvido que deixasseis de socorrer e consolar a quem vos invocou, implorando a vossa proteção e assistência. Assim, pois, animado com igual confiança, como a Mãe Amantíssima, ó Virgem das Virgens,
A vós recorro, de vós me valho, gemendo sob o peso de meus pecados. Humildemente me prostro a vossos pés. Não rejeiteis as minhas súplicas, ó Virgem de Caravaggio, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar a graça que vos peço. Amém.